bairros Glória recebem uma atenção especial da atual administração de Catanduva. Nesta região, foram realizadas obras que servem de modelo para toda a cidade, como a Escola Idete Frias Couto, que possui mais de 3 mil metros de área construída e atende cerca de 500 alunos de 4 meses a 5 anos de idade. A creche conta com 14 berçários, 5 salas de maternal e 12 salas para alunos de jardim, além de brinquedoteca, biblioteca, sala de informática, laboratório de aulas práticas, quadra coberta, quadra poliesportiva, salas administrativas e de serviço. Outra obra de destaque na região é o Conjunto Esportivo José Manuel Bota. A área tem muito verde e ampla estrutura de lazer e esporte, que atende toda a população dos Glórias e de bairros vizinhos. Melhorias também no sistema de água e esgoto dos bairros Glória 2 e 3, com a setorização das redes de abastecimento. O serviço feito no local melhorou a pressão de abastecimento, que era uma antiga reivindicação dos moradores. Aos motoristas, a Prefeitura de Catanduva disponibilizou 2 alternativas de acesso ao bairro Glória 6, pela Avenida Palmares e por meio da nova ponte, passando pelo Parque Glória 5. Também foi construída uma ponte ligando Glória 3 ao Caparrós e que em breve será pavimentada. Grande parte das ruas do Glória foram recapeadas e o Glória 5 ganhou pavimentação em todas as suas vias. Muitas praças foram construídas e revitalizadas em cada bairro. Entre elas, se destacam a Praça Paulo Neves e a Praça Benjamin Rodrigues. Ao longo destes 6 anos, foram realizadas muitas obras em toda a cidade, que geraram benefícios a milhares de catanduvenses. E aqui no nosso bairro, as melhorias também são visíveis. Muitas outras obras ainda serão realizadas, e este encontro é uma boa chance de decidirmos juntos, com a administração pública, o futuro do nosso bairro.